Crianças contam histórias. Joãozinho beija a cruz, ali está Jesus. Mamãe contou que Jesus nos amou. Por nós deu a vida, cada pessoa é querida. Joãozinho chorou quando os pregos avistou. Por que Jesus sofreu? Todos pecaram, do Papai do Céu afastaram. Jesus veio nos salvar, do pecado libertar. Foi assim que a mamãe falou e o filhinho consolou. Joãozinho não queria soltar a cruz porque estava a contemplar. Foi assim que a cruz ele beijou. E de Jesus amigo se tornou.